Um negócio aqui decente pra gente ver. Opa, rabisco. Rabisco. Eita, desgraça! Não tem dinheiro. Pois é. O senhor pode usar o seu corpo para me pagar. Meu corpo? Quero dar as boas-vindas a todos vocês aqui presentes. Como vamos confiar em vocês? Vocês doparam a gente, pegaram nosso celular. As suas coisas serão devolvidas quando o jogo terminar. Batatinha frita, um, dois, três. Homem. Epa! Calma. Não fiquem desanimados. No cabo de guerra, não é tanto a força que co... conta. Então, o que é que conta? Cada um vai apostar tudo o que tem. E aí, quem ganha a última rodada, leva tudo. Mas que loucura é essa? Isso não faz o menor sentido. Responde pra mim. Você ter me enganado e roubado minhas bolas. Ah, como é que eu... E roubado minhas bolas. As bolinhas no tele. Bolas. Ah, como é que eu vou saber qual é o vidro temperado? Manda logo de uma vez! Aí, se você não for, eu juro que eu te empurro. Tô indo, tô indo. Sabe o que uma pessoa que não tem dinheiro nenhum e uma pessoa que tem muito dinheiro tem com... Acabou. Esse daí é o seriado. Realmente é isso daí. Opa, e aí, pessoal, beleza? É realmente isso daí, chat.